Meu nome é Fátima, eu sou mãe do Gabriel Fona Duarte. Ele foi aprovado no vestibular da USP, Unicamp, Unifesp e UFJF para o curso de Medicina. A gente, em primeiro lugar, queria, né, agradecer a presença, dar os parabéns para a família, né, pela aprovação aí do Gabriel. É uma aprovação maravilhosa, né? O Gabriel foi aprovado num curso que é um dos cursos mais concorridos do Brasil. Conta um pouquinho da história dele, como é que foi essa história, e como é que foi a questão da vida acadêmica dele, estudou escola pública, estudou escola particular, em que momento que a medicina entrou na vida dele. Fala um pouquinho da história do Gabriel pra gente. Bom, o Gabriel fez o ensino infantil num colégio particular em Juiz de Fora. Nós chegamos em Juiz de Fora no ano de 2005, então até o sexto ano ele estudou em escola particular. No sétimo ano, como eu e o pai, nós somos militares e trabalhamos no Colégio Militar de Juiz de Fora, o Gabriel foi, a partir do sétimo ano, aluno do Colégio Militar de Juiz de Fora, do sétimo ano ao terceiro ano do ensino médio. Nos estudos, o Gabriel sempre foi muito aplicado, sempre estando ali nas primeiras posições da turma, né, na classificação, porque o Colégio Militar é um colégio que ele preza, né, que ele utiliza a classificação em termos de nota, e o Gabriel sempre esteve entre os primeiros alunos, desde que entrou no Colégio Militar. O que que a senhora acredita que levou a família a buscar um curso preparatório para ele nesse processo? Bom, no nono ano, o Gabriel já conversava e falava que queria fazer medicina. Então, quando ele entrou no ensino médio, no primeiro ano do ensino médio, ele fez um cursinho revisional aqui em Juiz de Fora. Ele, de manhã, fazia o colégio militar, estudava no colégio militar, e à tarde ia para esse cursinho. Só que com o desenrolado cursinho, a gente percebeu que algumas coisas ficaram a desejar. Conteúdo que não foi terminado, professor que ficou doente e não teve uma substituição. E aí, quando foi para o segundo ano, eu falei para ele assim, olha, no segundo ano, eu já não acho vantajoso você fazer um cursinho presencial. Talvez seja ideal você começar a procurar um cursinho online, porque você vai estar no seu quarto, você não vai ter a perda de tempo de locomoção até chegar ao cursinho. Então, no segundo ano, o Gabriel fez alguns cursinhos online, mas assim, mas é voltado para algumas disciplinas, matemática, ele queria física, então era bem pontual. E eu achei que o rendimento dele foi muito bom, tá? Ele ficou muito menos cansado, rendeu muito mais na prova do vestibular aqui da UFJF, só que eu achava que faltava ainda alguma coisa, algo mais completo. E aí eu comecei a minha busca na internet, procurando curso, né? Curso online, porque para mim era tudo muito novo. Quando foi mais ou menos em novembro de 2019, eu encontrei uma propaganda do quadro. Se eu não me engano, não sei se foi no Facebook ou no Instagram, e eu comecei a pesquisar. Eu falei, olha, eu acho que é uma boa. É um curso que tem tudo disponível, o conteúdo dos 3 anos, e também tinha a possibilidade da inscrição na turma da medicina. E quando foi exatamente em novembro de 2019, eu assinei o quadro. Ou seja, eu já tinha assinado o quadro muito antes da situação de acontecer a pandemia. Quando chegou 2020, na verdade, eu posso dizer que o sucesso do Gabriel como estudo foi em função dele ter como meio de estudo a plataforma do quadro. Porque, basicamente, todo o estudo dele veio com o apoio das aulas já gravadas, das aulas online, dos exercícios. Então, em 2020, o apoio do Gabriel, sem dúvida alguma, foi o curso quadro. O que que a senhora acredita que tenha feito a família a dar esse voto de confiança ao quadro? Olha, quando eu estava nessa pesquisa de cursos, né, eu vi muitos depoimentos. Tinha até uma menina, Lourinha, sempre, que ela ainda faz até a parte da propaganda aí do quadro, né? Eu achava que ela era assim, muito convincente na posição dela, de falar que ela tinha passado para a medicina, né, esses depoimentos de ex-alunos que passaram para a medicina, que me fizeram acreditar no curso, assinar o quadro e disponibilizar para o meu filho, né, uma outra possibilidade de estudo, algo que pudesse até mesmo aparar algumas deficiências que ele pudesse ter no passado e aprofundar conteúdo, uma vez que ele queria, né, fazer os vestibulares de São Paulo,
que a gente sabe que é um vestibular completamente diferente de outras regiões e principalmente aqui de Minas Gerais. Como é que foi a questão financeira? Como é que foi a questão da relação custo-benefício? O que a senhora encontrou? O que a senhora recebeu? Como é que foi essa relação custo-benefício? A gente visualizou a qualidade do material. A gente visualizou que ele estaria no quarto dele sem perder tempo com o translado, né, com transporte para ir para um cursinho. A gente percebeu a quantidade de alunos aprovados, principalmente no curso de medicina, e a gente sempre conversou com o Gabriel e falou assim, olha, o que você precisa para alcançar o seu objetivo? Tudo o que você precisar para alcançar o seu objetivo em prol de estudo, seu pai e sua mãe vão te ajudar, e seu pai e sua mãe vão prover os meios. Então, quando a gente viu o valor, eu não tive condições de pagar à vista, paguei parcelado, mas eu digo para você que, para vocês que é um valor, vale a pena, o investimento vale a pena. Por quê? Porque se você tem um filho que ele é dedicado, que ele é disciplinado, tá? Porque estudar à distância, basicamente, o aluno tem que ser, a criança tem que ser disciplinada, ele tem que fazer o seu horário, tem que realmente estar ali naquele momento, olha, eu quero, então eu vou assistir aula, eu vou deixar o meu celular do lado, e vale a pena esse investimento, vale a pena ficar assistindo a aula, por quê? Porque no final do ano eu vou alcançar o meu objetivo. Então, sempre pensando nisso, valeu a pena o investimento. E eu acho que aquele pai, aquele responsável, que tem condições de prover esse investimento aos seus filhos, que façam. Porque foi muito gratificante ver o Gabriel aprovado nessa quantidade enorme de vestibulares. Qual você acha, ou quais foram as transformações e resultados que ele colheu, né, com a utilização da plataforma e que deram significado e que fizeram essa motivação para poder seguir em frente? Como que a família se sentiu em relação a isso? Analisando a qualidade do material, porque, inclusive, algumas aulas eu mesma assisti, eu também sou professora, eu assisti alguns vídeos, algumas videoaulas, achava o material muito bom, e eu acho que o que incentivou o Gabriel foi a quantidade de exercícios que a plataforma disponibiliza, principalmente quando ele pegava um exercício que era do IME, do ITA, e ele sentia ali no início a dificuldade de fazer, porque não estava acostumado, que é um exercício mais elaborado. Então, quando ele chegava ao final e ele via que ele conseguia acertar o exercício, aquilo ali era um fator motivacional para ele. Então, a quantidade de exercícios, os simulados que ele fez com relação aos vestibulares da Unicamp, tá? Unicamp, USP, né? Os vestibulares de São Paulo, que o quadro disponibilizou. Então, eu acho que essas possibilidades de exercitar, de praticar realmente a teoria que ele havia assimilado, eu acho que isso foi muito importante para ele. Eu acho que isso foi o que deu resultado para ele, porque ele tinha aula, ele tinha a possibilidade de tirar dúvida com os monitores, então a aula estava ali disponível quantas vezes ele quisesse assistir. Se ele pegou o conteúdo em uma vez, ótimo, ele parte para outra. Mas se ficou alguma dúvida, ele poderia assistir essa aula novamente. Tinha a possibilidade de interagir com o monitor, eu não estou conseguindo esse exercício, como é que eu faço isso? Tinha as aulas online, foi uma conquista diária. Ele traçava a meta, hoje eu vou fazer isso. Então, quando ele conseguia alcançar aquela meta, aquilo dava mais estímulo, para que no dia seguinte ele fizesse mais, entendeu? Então, eu acho que foi isso daí que foi o grande fator para ele. A disponibilidade de material, conquistar as metas diárias dele, né? O retorno dos monitores, até mesmo da tutora, que a tutora ligava para ele, conversava com ele. Então, eu acho que todo esse apoio da plataforma foi muito, muito importante. Na verdade, foi essencial. O que que ele ou a família achava que nunca seria possível e que, na verdade, ele acabou conquistando ou alcançando depois que ele colheu esses resultados com a plataforma? Olha, quando o Gabriel disse que queria fazer vestibular para medicina, eu vou ser bem realista, a nossa moradia, sendo em Juiz de Fora, a gente estava muito próximo da UFJF, que é um processo seriado, que ele faz uma prova no primeiro, uma prova no segundo, uma prova no terceiro ano. Então, era assim, uma realidade mais propícia para ele. Quando ele me disse que queria fazer os vestibulares de São Paulo,
eu pensei, eu falei, isso não vai dar certo, porque são os vestibulares mais concorridos do Brasil. Eu falei, eu não sei se ele tem condições, até mesmo a condição de conteúdo, né, para fazer a prova. Então, ele falou, não, eu quero fazer. Eu falei, então tá, seu pai e sua mãe vão prover todos os meios para te fazer a inscrição, para te levar para São Paulo, para que você faça. Então, eu digo para você, assim, que não conhecendo, né, na época, eu não conhecia os vestibulares de São Paulo. Eu achava que era algo inatingível. Eu achava que passar para uma faculdade de São Paulo, passar para as três, né, porque ele conseguiu passar para as três, seria algo que ele nunca iria conseguir. Não por ele não ser um bom aluno, mas pela concorrência, né? E aí, quando ele fez a primeira fase da Unicamp, ele falou, poxa, mãe, a primeira fase estava bem difícil. Eu não sei se vai dar. Aí, quando ele fez a primeira fase da USP, ele falou, pô, achei a prova bem tranquila da primeira fase. Eu acho que a USP vai dar. E aí, ele foi se dedicando mais e mais. Então, quando vieram os dois resultados, né, da USP e da Unicamp, para a segunda fase, ele queria até desistir da prova da Unicamp. Eu falei, não, se você passou na primeira fase, você vai fazer a segunda fase, vamos ver o que dá. E aí aconteceu dele passar para a USP, para a Unicamp, aconteceu também dele passar para a Unifesp, só que o vestibular da Unifesp é um pouquinho diferenciado, que também leva em consideração a nota do Enem, tem a nota do Enem, mais uma prova lá. Então, assim, eu acho que o know-how que o quadro tem, né, principalmente com relação às faculdades de São Paulo, eu acho que é esse embasamento teórico, essa organização, que a plataforma é muito organizada. Eu acho que tudo isso daí deu ao Gabriel confiança. Confiança para acreditar mais no potencial dele e acreditar que os vestibulares de São Paulo não são tão inatingíveis assim. Até mesmo me fazendo acreditar até mais no potencial dele do que eu acreditava. Ele já se resolveu? Para onde que ele vai? Ele já começou, já está na USP. Qual seria o conselho que seria dado para os pais? Né? Se você estivesse agora na frente dos pais, né? Pais que estão em dúvida em relação a esse processo dos filhos e tudo mais, que conselho você daria a esses pais? Primeiro, acreditar nos filhos. Acreditar que eles são capazes, porque, na verdade, a gente tem uma visão dos nossos filhos como filhos, a gente não tem a visão dos nossos filhos como estudante. Então, eu acho que os pais, eles têm que acreditar nos filhos e, dentro de todas as possibilidades, prover os meios. Sonhar, todo mundo tem que sonhar. E eu acho que a função do pai é tentar, é permitir que seus filhos alcancem os sonhos. Porque nós um dia também sonhamos. E hoje, se nós estamos onde estamos, foi porque a gente acreditou no nosso sonho. Então, eu daria o conselho aos pais, acreditem nos seus filhos. Façam um esforço, tentem prover as condições necessárias para que eles alcancem os objetivos com a passagem, né? Passando para o vestibular que eles desejam. Eu acho que é acreditar e a união da família com o filho ou a filha, né? Porque o terceiro ano, o ano final, né, é um ano complicado para eles, é um ano de muita ansiedade, muitas dúvidas, e os pais são a base, os pais são o apoio, aquele apoio que a criança precisa, que o filho precisa para seguir na vida, para alcançar o objetivo. Então, eu acho que nós, pais, temos que acreditar e prover os meios que a gente pode prover. É claro que nem todos conseguem prover os meios, mas se o pai puder fazer ali um esforço, vai valer a pena, com certeza vai valer a pena. E a felicidade vai ser enorme. É muito gratificante, né? Eu lembro direitinho quando a minha mãe me deixou lá no Rio de Janeiro, quando eu fui estudar, né? E ela chorando, balbuciando, ela falou, filho, a mamãe não pede que você prometa aprovação, mas ela pede que você prometa dedicação. Exatamente. E você dá aula de quê? Química. Química. Eu sou da física. Eu e meu marido somos professores de química. Ser professor é muito gratificante. Né? Nesse ano, quantos alunos? Eu já estou aqui em Juiz de Fora, tem 15 anos. Eu acho que já foram mais de, sei lá, 2.000 alunos, né, a gente acompanhando aí, passando nos vestibulares, e esse ano foi muito gratificante, porque eu tive a possibilidade de ver o meu filho sendo aprovado, né, nunca dei aula para ele, nunca tive essa oportunidade, mas os meus colegas de profissão sempre falavam, Gabriel é um menino muito dedicado, ele é esforçado, inteligente, mas
pai e mãe, a gente fica naquela situação, será que é mesmo? Mas é, ele foi assim, sempre muito dedicado, uma coisa que ele utilizou a favor dele, a pandemia. Eu posso dizer que ele soube cuidar do tempo dele, porque é muito difícil, o ano de 2020 foi um ano muito difícil, onde ninguém estava esperando que essa situação, esse vírus, afastasse os alunos da escola, as crianças da escola. E quando ele viu ali, não, esse vírus veio para ficar. Então, eu tenho que fazer alguma coisa que seja a meu favor. E o que ele fez a favor dele foi realmente estudar. Foi ali o ano inteiro, eu digo para você, o ano inteiro ele estudou. Mas é claro que ele não estudava 10, 11, 12 horas por dia. Não, isso até nem permitia. Eu falava, olha, você precisa estudar um pouco, você precisa distrair a sua mente para depois você ter mais energia para você poder estudar. Então, não era aquele estudo de 10 horas seguidas. Então, ele estudava, ele se distraía, ele escutava uma música. Na hora do almoço, ele via ali um episódio de uma série, depois ele voltava a estudar. Então, ele foi muito organizado durante a pandemia. E ele não perdeu um dia sequer. Independente de ser segunda ou domingo, ele estava ali, ó, todo dia estudando um pouquinho, fazendo seu horário, traçando as suas metas para alcançar o objetivo maior, que era a aprovação do vestibular. Então, ele fez uso em prol dele dessa pandemia. Quando eu digo em prol dele, e quando eu digo que ele fez uso dessa pandemia, foi simplesmente o fato dele não ter que ir para o colégio para ter uma aula presencial, onde ele teria que acordar às 6 horas da manhã, ficar até meio-dia e 30 na aula, voltar para casa e só estudar à tarde, né? Focando aí nos vestibulares. Não, ele conseguia, desde a hora que ele acordava, lá para as 8h30, 9 horas da manhã, até a hora que fosse dormir, mesclar o estudo obrigatório do colégio com o estudo do vestibular que ele estava querendo. Então, isso foi muito importante para ele, porque ele se programou, ele utilizou o tempo a favor dele. E quando eu digo que ele utilizou o tempo, era utilizar o tempo mesmo. Não tinha essa situação de ele estar assistindo aula e estar com o celular na mão, respondendo o WhatsApp. Nada disso. Ele deixava o celular do lado e falava, não, agora eu estou estudando. Agora eu estou assistindo aula e agora eu vou me dedicar a isso. Na hora do momento de descontação, aí sim, ele pegava o celular, respondia as mensagens e aí ele utilizava o celular. Mas na hora do estudo, era foco. Na verdade, eu posso dizer que ele teve foco e determinação. A gente costuma dizer, né, que o tripé é organização, disciplina e motivação. Se o estudante conseguir, né, equilibrar esse tripé, as coisas vão desenvolvendo. No início, eu acho que foi muito difícil para qualquer aluno, né? Estava naquela situação, acostumado à aula, ir para a escola, ter um professor ali na sua frente, falando, ou seja, você era obrigado a assistir aquela aula. Querendo ou não, você era obrigado. Então, quando todo mundo fica impedido de ir para a escola e dentro da sua casa ele vai ter que se adaptar a essa nova sistemática de estudo, é claro que no início teve aquela situação de desmotivação, tanto que ele no início no quadro ele nem conseguia atingir as metas das estrelinhas, mas aí aos pouquinhos ele foi percebendo que essa situação de afastamento da escola ia durar muito tempo. E aí parece que ele despertou, ele falou assim, ó, eu tenho que reorganizar a minha vida, então eu tenho que acreditar que eu vou conseguir montar o meu horário, montar o meu esquema de estudo e eu vou conseguir dar conta. E aí, na verdade, quando ele foi descobrindo a plataforma, né? Quando ele foi descobrindo as aulas, ele foi descobrindo o material que estava ali disponível no site para ele, ele foi acreditando. Aí a motivação foi surgindo. Cada dia ele queria mais e mais e mais fazer exercício. Algumas listas ele fez 2, 3 vezes, né? Então, eu acho que depois que ele percebeu, ele falou assim, olha, esse negócio de aula não vai voltar. Então, agora sou eu que vou ter que fazer o meu horário, sou eu que vou ter a minha disciplina, sou eu que vou ter que buscar o meu conhecimento. E aí sim, né, ver o que estava ali disponível para ele. Os pais providenciaram a plataforma. Só bastava ele ter a vontade de sentar em frente ao computador e acreditar, não, eu vou conseguir, eu vou fazer. Hoje eu vou estudar biologia, eu vou estudar história e alcançar essa meta. Então, eu acho que isso foi o importante. No início, é difícil? É. Mas quando você começa e você tem ali uma plataforma disponível e organizada, porque organização é tudo, né? Porque, na verdade, quando a gente fala do processo de estudar, estudar é um processo de organização. Então, se eu tenho uma ferramenta
que está ali na frente dos meus olhos, com toda a organização possível, facilitando o meu estudo, então isso vai ser muito favorável para o estudante alcançar o quê? Alcançar o seu objetivo. Basta ele ter a determinação e a vontade. Não, hoje eu quero, hoje eu vou fazer, eu consigo, eu posso e eu vou fazer. Só basta o quê? Eu acreditar principalmente em mim. Se eu acreditar, eu vou alcançar. Obrigado pela sua colaboração, obrigado pela confiança. Parabéns mais uma vez para toda a família, para o Gabriel, para os pais, né, que ele tenha muito sucesso na escolha que ele fez e que essa, né, essas sejam algumas das primeiras, né, não foi a primeira, nem vai ser a última, das inúmeras vitórias que ele vai ter ainda na vida, e que Deus esteja sempre protegendo ele com muita saúde e toda a família. Tá bom? Se Deus quiser. E ano que vem a gente vai com o filho mais novo. Ainda tem mais um filho. Mas aí ele vai estar entrando no ensino médio. Só que como a gente viu que deu muito certo o estudo com o Gabriel na plataforma, a gente já vai pegar para o Rafael desde o primeiro ano do ensino médio para ele ter a plataforma disponível com a finalidade de alcançar o objetivo maior dele, que também é uma aprovação no vestibular. Não sei em que área, porque ainda está muito novo, mas com certeza ano que vem estaremos aí entrando em contato novamente com o quadro para fazer a assinatura para o Rafael. A gente acredita que se a gente começa mais cedo, a gente tem condição de fazer um acompanhamento, né, mais de perto, e o aluno tem condição de ter um desenvolvimento mais completo nesse processo. Com certeza, porque o sucesso do Gabriel foi assim, 100%, além da dedicação dele, foi a plataforma, eu não tenho a menor dúvida disso. Totalmente completa, o quadro completamente disponível para ele, é muito bom, foi muito bom. Foi muito bom e, com certeza, eu aconselho quem puder fazer um esforço para adquirir a plataforma. Vale a pena, é muito, muito bom. É muito bom ver seu filho ao final do ano aprovado, tá, no vestibular. E, na verdade, não é só para quem está no ensino médio, né? Na verdade, eu posso dizer que acho que para qualquer um que queira voltar a estudar, a plataforma é muito boa. Por quê? Porque ela é organizada, ela permite que mesmo aquele que esteja afastado das salas de aula há algum tempo, ele consiga se organizar, consiga ir de degrau em degrau e chegar lá no final, no último conteúdo do terceiro ano. Então, a plataforma ela não é apenas para o aluno que está no ensino médio. A plataforma é para qualquer um que quer alcançar os bancos de uma universidade.